Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Com o programa Abura as Vidas Espiritual, com o tema Para o Terceiro Domingo do Tempo Comum, Talitacum. No Evangelho deste domingo, ouvimos duas histórias de sofrimento, doença e morte. Jesus também se posiciona sobre esta realidade humana que todos nós conhecemos. Mas antes de tudo, vamos ouvir alguns breves leituras e especialmente o Evangelho deste domingo. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga e disseram a Jairo: tua filha morreu, porque ainda incomodar o mestre? Jesus ouviu a notícia e disse ao chefe da sinagoga: não temas medo, basta ter a fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e seu irmão, João. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu a confusão e como estava chorando e gritando. Então ele entrou e disse: por que essa confusão e esse choro? A criança não morreu, mas está dormindo. Começaram então a chorar dela, mas ele mandou que todas saíssem, e menos o pai, a mãe, a menina e os três discípulos que acompanhavam. Depois entravam no quarto onde estava a criança, Jesus pegou na mão da menina e disse-lhe: Talitacum, que quer dizer, menina, levanta-te. Ela lamentou-se imediatamente e começou a andar, pois tinha 12 anos, e todos ficaram admirados. Ela recomendou com assistência que ninguém ficasse sabendo daquilo e mandou dar de comer à menina. Palavra da Salvação. Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Com este episódio, nos 588, neste programa Abura as Vidas Espiritual, vamos ouvir. Jesus se encontrava cercando por muitas pessoas e cada uma com interesses pessoais, com relação a Cristo. Aproxima-se alguém importante no mundo de Deus, mas se sente importante e se joga aos pés de Jesus somente com seu coração de pai dilacerado pela doença. Era a última esperança para curar e salvar a filha. Jesus estava ensinado como sempre fazia: deixa tudo, nada diz, e se coloca como discípulo seguindo o pai em agonia por sua filha. Mesmo cercada por muitos, Jesus se ocupou da tragédia de uma família. No meio de muitos outros dramas, uma mulher também sofre em silêncio, em um mundo ocupado somente por seus pensamentos. Com perda de sangue, ela deveria permanecer longe das pessoas, mas resolve romper com as tradições desumanas. Sente-se abandonada por todas, mas tinha ouvido falar de Jesus, Jairo, chefe da sinagoga. Jogou todas as esperanças em um silêncio, simples gestos. Não queria nada mais, nem atenção ou palavra. Marginalização, não podia tocar ninguém e nem ser tocada, nem por seus próprios familiares. A fé da mulher era imensa. Jesus sente como se alguém tivesse roubado algum. Por isso, ela quis conhecer, tocar público, algo que tinha acontecido, o mais no profundo coração daquela mulher. Jesus quis ver o rosto de quem pediu tão pouco. Temos primeiro o Evangelho, mulher toca Cristo, mas a fé da multidão será centrada. Quem me tocou? A mulher não precisava mais ficar com medo, escondida, pois tinha encontrado não somente a cura, mas salvação. Tudo ainda estava. Jesus reforça a principal: não ter medo, mas ter a fé. Pergunta que Jesus fez aos discípulos domingo passado. Era necessário confirmar além de morte.
Ela é das últimas esperanças humanas. Chegando em sua casa, expulsa aquela que não fazem parte da família. Une pai e mãe e da criança. Chama seus discípulos mais próximos para fazerem juntos uma experiência de vida plena. Jesus toca morto para expressar e testemunhar que fará com todos que colocam sua confiança nele. Neste segundo toque, temos a palavra de vida nova, após da vida aqui no mundo. Levanta-te, ou Talita cum. Uma mão que perde pela mão, Deus nunca quis a morte, mas com Jesus transformou tudo em uma passagem, onde Ele próprio nos pega pela mão para nos conduzir nesta última viagem. Assim, meus telespectadores, conceda-nos, Senhor, uma fé viva capaz de enfrentar a indiferentismo e a conformismo diante da morte. Uma esperança viva capaz de perseverar sempre no amor que vence até mesmo a morte. Assim seja. Música.